Se você se tornar mais do que um homem, se você se devotar a um ideal, então você se transforma completamente. Uma lenda, Sr. Wayne. Uma lenda. Estávamos juntos nessa luta. De repente, você sumiu. E agora esse mal surge. O Batman precisa voltar. Mas se ele não existe mais... Precisa... voltar.